A administração geral tributária fez uma atualização à lista dos grandes contribuintes, passando de 373 para 421. Nesta nova lista, incluem-se agora blocos petrolíferos que pertenciam a outras repartições fiscais, mas que eram de qualquer forma inspecionados e controlados pela direção de tributação especial da AGT. Há que também lembrar que foram incluídos o consórcio do Angola eng que naturalmente não pertencia a esta lista. É preciso também recordar que todos os grandes contribuintes são todas aquelas empresas que tenham um volume de negócios superior a 7 mil milhões de quasas.